sempre postando zoeira na internet. Gosto de ficar se zoando. Olha só esse vídeo aí que nós separou. Solta aí. Meu Deus. Meu Deus. Ai, vocês são... Meu Deus. Aí tu tá se achando como, cara? Aí eu tô me achando a Beyoncé, né? Beyoncé? Ah, pelo calor. Ele pique. Que isso? Qual tá a maior ostentação até hoje? Não, calma, mas antes é uma salva de palmas pra esse vídeo dela aí. Bate palma aí, ó. Isso aí. Qual tá a maior ostentação até hoje, Carol? Acho que um carro no Pix. Tu pagou um carro no Pix? 200 mil no Pix. Aí, toma, aceita, pô. Esquece. Cara, fiquei até com medo de... Falei pro meu primo, cara, bota aqui certinho, que eu tô até com medo. Foi a maior. Felizona? Claro, um carro no Pix. E quando você deu... Tinha que pegar carona pra chegar no baile. Não, mas aí agora tu venceu, deu volta por cima, sabe como é que é? Cara, aí teve uma vez, posso contar a história? Pode. Conta, eu gosto. Mano, uma vez tava bebendo vinho com um amigo lá no morro. Falei, cara, vamos pro baile do Buraco Quente? Ah, vambora, mas eu não contei o dinheiro que eu tinha no bolso. Eu só fui, tava bêbada, fui. Caraca, mano. Tu sabia que tava com dinheiro? Sabia que tava com algum dinheiro, mas eu não sabia quanto, entendeu? Aí peguei e fui de ônibus. Caraca, na hora de voltar, cara. 7 horas da manhã, eu sem dinheiro pra voltar. Fiquei pedindo moeda na rua, mano. Na passarela. E aí, tu conseguiu uma moeda? Eu já tava, tipo assim, eu tava começando a cantar, tá ligado? Tava começando no funk. Fiquei pedindo, mano, até... Cara, eu fui chegar em casa, vou te falar. 1, 2 da tarde. E tua mãe? Não, eu já morava sozinha, já. Ah, tá, peguei a visão. Morava sozinha. Mas é o dinheiro que tu tava no bolso. Tu gastou no baile? Não, nem tu... bebi uma água, só deu pra ir, cara. Mano, não bebi uma água, juro por Deus, mano, não bebi uma água. E eu não gostava de aceitar bagulho de homem. Aí, pô, já começou uns caras a oferecer, eu falei, tá maluco? Não aceita nada não, hein. Aí nós não aceitou nada. É? Aí na hora de ir embora, maluco. Falei, que isso, mano, aí andei pra caramba. Tinha dinheiro pra van, não tinha dinheiro pra nada, mano. Enfim. E essa casa rosa aí? Da tua bisavó, que tu comprou pra ela e pá. Pega a visão, tem vídeo aí também, ó. Ai, casa da Barbie. Ai, cara, muito show. Por que a casa rosa? Porque minha avó gosta de bonecas. Olha lá, cheio de bonequinha. Minha avó gosta muito de boneca, muito dessas paradas rosa. Ela é mangueira também. Rosa e verde. É tua avó ou bisavó? Minha bisa. A da peruca. Ah, e qual o nome dela? Calma aí. Tá ganhando esporro? Tá ganhando esporro? Não. É... Vai, fala. Qual o nome da tua bisavó? Elisete, Dona Lita. Dona Lita, beijo pra tu, valeu? Aquele pique. Valeu, vovó. Ó, no Lyrocast nós tem sempre um momento que nós explica a gíria que nós usa no cotidiano pra rapaziada que tá em casa, tá ligado? Todo mundo que vem aqui explica a gíria. Aí eu separei 3 gírias pra tu explicar. Já é? Vamos ver. Então já é. A primeira é xoxá. Eu já vi várias meninas falando, qual foi? Tá me xoxando? Aham. Essa mona fica me xoxando. O que que é xoxá? Xoxá é me diminuir, tá ligado? Isso aí. Falar que eu tô feia, falar que eu... Entendeu? Tá me xoxando. Tu já xoxou alguém, Carol? Pessoalmente? É. Não, já me xoxaram. O que é que tu fez? Bati na mulher. Ué? E na risca? Qual é? Na risca. Explica agora, gente. Do nada, nem conheço a mulher. A mulher veio falar do meu corpo. Eu falei, cara, você... Aí já mandei ele um tapão. Enfim. Do nada. Frouxou, Carol? É lógico. É sem isso. Ninguém, escuro, mototáxi. Na risca, né? É, tava ninguém filmando, quando tem ninguém filmando. E agora já era, já foi pro Brasil todo, vai ver que tu frouxou a mulher. Enfim, na risca? É, fica gira na risca. Pô, é, tipo assim, eu sou na risca, porque eu sou... Certo pelo certo. Sou tranquila, sou posturada, tá ligado? Eu sou na risca. É isso, a pessoa que tem... Pessoa séria, que tem postura,
Você ligou? Isso aí. E o esquece? Eu sou na risca. Tá na risca? Claro. Eu tô namorando. É, tá? Cara. Manda alô pro seu bofe, então. Oi, Bibi. Enfim. Ele lava tuas calcinhas, cara? Não, faz isso não, cara. Lá em casa tem máquina. Faz isso não, faz isso não. E o esquece? Então, esquece. Tipo assim, porra, fiquei com aquele cara ali. Esquece não é esquece, né? Esquece. O esquece não é esquece. Não é esquece, tá ligado? Mas eu não sei explicar o que é o esquece. Tipo assim, acho que é o final da frase. Acho que esquece, tipo assim, caraca, o velho tava lutadão, esquece. Tipo, o esquece é tipo muito bom. É, o esquece é o muito bom, tá ligado? É isso, esquece. O cabelo, esquece, arrasou. É isso. Aquele pique. É isso aí. Tropa,